Vamos permanecer de pé um momento agora para a palavra do Senhor. Let's turn to Amos, the prophet Amos, the third chapter, beginning with the first verse. Tornemos a Amós, o profeta Amós, capítulo 3, começando com o primeiro verso. I want to thank Sister Juanita and Anna Jean and Sister Moore for that lovely course of songs that brought me back as I sat over there and listened to it. Eu quero agradecer a irmã Joaninha e Anne Jenny e a irmã Murray por aqueles amáveis coros e hinos. Aquilo me trouxe de volta enquanto eu estava sentado ali e ouvia. I was thinking, when they were with us singing in the campaign, Brother Jack and I were talking, them girls were little bitty girls, just little 16, something like that girl. Eu estava pensando, quando eles estavam conosco, cantando na campanha, irmão Jack e eu estávamos conversando. Aquelas moças eram garotinhas, realmente mocinhas, de 16 anos, algo assim. Now, I think Sister Anna Jean has 5 children. Sister Juanita has the mother of 2 children. And we are really close to that sunset women than we was then, about 16 years difference. Agora eu creio, a irmã Anne Jean tem 5 filhos e a irmã Joaninha tem mãe de 2 crianças. E nós estamos bem próximos daquele pôr do sol, mulheres, do que estarmos então cerca de 16 anos de diferença. Won't be long, we'll be crossing over. By glorious time. Não demorará muito, nós estaremos cruzando aquele glorioso tempo. Now, in Amos, the third chapter, let's read. Agora em Amós, capítulo 3, vamos ler. Hear this word that the Lord has spoken against you, O children of Israel, against the whole family which I brought up out of Egypt, saying. Ouvi esta palavra que o Senhor fala contra vós, filhos de Israel, contra toda a geração que fiz subir da terra do Egito, dizendo. You only have I known all the families of the earth. Therefore, I will punish you for your iniquity. De todas as famílias da terra, a vós somente conheci. Portanto, todas as vossas injustiças visitarei sobre vós. Can two walk together except they be agreed? Andarão dois juntos se não estiverem de acordo? Will a lion roar in the forest when he has taken no prey? Will a young lion cry out of his den? He's taken nothing. Bramirá o leão no bosque sem que tenha presa? Levantará o leãozinho no covil a sua voz se nada tiver apanhado? Can a bird fall in a snare upon the earth where no gin is foreign? Shall one take up a snare from the earth and having taken nothing from it? Cairá a ave no laço em terra se não houver laço para ela? Levantar-se-á o laço da terra sem que tenha apanhado alguma coisa? Shall the trumpet be blown in the city, and the people not be afraid? Shall there be evil in the city, and the Lord has not done it? Tocar-se a buzina na cidade, e o povo não estremecerá? Sucederá qualquer mal à cidade, e o Senhor não o terá feito? Surely the Lord will do nothing
but he reveals his secrets to his servants, the prophets. Certamente o Senhor Jeová não fará coisa alguma sem ter revelado seu segredo aos seus servos, os profetas. The lion has roared, who shall not fear? The Lord has spoken, who can but prophesy? Bramiu o leão, quem não temerá? Falou o Senhor Jeová, quem não profetizará? Let's bow our heads. Vamos inclinar nossas cabeças. Lord Jesus, may this thy word, Lord, may we have fellowship tonight around this potion. Senhor Jesus, conceda isto, tua palavra, que possamos ter companheirismo nesta noite em torno desta porção. We pray, Lord, that you'll give us a context for the text that we shall take from here, and may it bring honor to thee. Nós oramos, Senhor, que tu nos dês um contexto para o texto que tomaremos daqui e possa isto trazer honra a ti. Bless us as we're waiting, Lord, tonight upon thy word. Abençoa-nos enquanto aguardamos, Senhor, esta noite em tua palavra. Heal the sick and afflicted. Save the lost. Give strength to the feeble, Lord, that's getting weak, both physically and spiritually. Cure o enfermo e o aflito. Salve o perdido. Dê força ao fraco, Senhor, aquele que está enfraquecendo, tanto física como espiritualmente. And give us a great outpouring of thy presence, for we ask it in Jesus' name. Amen. E dá-nos grande derramamento da tua presença, pois nós pedimos em nome de Jesus. Amém. I wish to take for a text from this tonight, spiritual amnesia. Eu desejo tomar para texto disto nesta noite, amnésia espiritual. Don't forget tomorrow. It's a prayer for the sick tomorrow. Não se esqueçam, amanhã haverá oração pelos enfermos, amanhã. We expect the Lord to do exceeding great things tomorrow afternoon at 2 o'clock. Or when we begin our services, the boy will be here to give out prayer cards. Nós esperamos que o Senhor realize coisas extraordinariamente notáveis manhã à tarde, às 2 horas, onde nós, quando iniciaremos nossos trabalhos, o rapaz estará aqui para a distribuição dos cartões de oração. And everyone will be prayed for that wants to be prayed for. And we're expecting a great time tomorrow in the Lord. E cada que queira receberá oração. E nós estamos aguardando grande momento amanhã no Senhor. Now you people are here visiting from out of town. Remember, there's fine full gospel churches all through the city. You're welcome to all of them. Agora vocês, pessoas que estão aqui visitando de fora da cidade, lembrem-se, existem ótimas igrejas do Evangelho completo por toda a cidade. Vocês são bem-vindos a todas elas. And one of my associate pastors outside just come in, Brother Jackson, formerly a Methodist church down city or two below us. Eu estava conversando com dos meus pastores associados do lado de fora ao entrar, irmão Jackson, formalmente uma igreja metodista abaixo, uma cidade ou duas abaixo de nós. And how many is here that's associated with the tabernacle? Let's see your hands everywhere. E quantos estão aqui que são associados com o tabernáculo? Vejamos suas mãos por toda a parte. My, I'm sure we're sure glad to have you down. This is the closest meeting I've been to Indiana for quite a while. Thinking about coming back pretty soon and putting up a tent and having those 7 last trumpets, the Lord willing. Oh, eu estou certo. Realmente contente em tê-los assentados. Esta é a reunião mais compacta desde que tenho estado em Indiana por bom tempo. Eu estou pensando em voltar em breve, armar uma tenda e ter aquelas últimas 7 trombetas, o Senhor permitindo. So now, but remember tomorrow, don't forget it. Tomorrow at 2 o'clock. And now our next service will begin next week in Tampa, Florida. Assim agora, lembrem-se, amanhã. Não esqueçam disto, amanhã às 2 horas. E agora, nosso próximo culto começará na próxima semana em Tampa, Flórida. Now, I want to speak on spiritual amnesia. Agora eu quero falar sobre amnésia espiritual. Now, this little fellow that we're talking about, Amos, just for a moment to get our background before we get to the text. Ora, este sujeitinho sobre quem estamos falando, Amós, por instante, para nosso conhecimento antes de adentrarmos ao texto.
This is during the time of the great prosperity in Samaria. Israel had prospered. They had really went after the world and had prospered. Isto foi durante o tempo de grande prosperidade em Samaria. Israel tinha prosperado. Eles tinham realmente ido à procura do mundo e tinham prosperado. Not always prosperity is a sign of spiritual blessings, but sometimes on the contrary. Nem sempre a prosperidade é um sinal de bênçãos espirituais, mas às vezes é o contrário. People think maybe you have to own a lot of worldly goods and shows that God's a blessing you. That's not true. Sometimes it's the other way. As pessoas pensam que talvez você tem que possuir muitos bens terrenos e assim mostrar que Deus está te abençoando. Isto não é verdade. Às vezes isto é de outra forma. But we find him, we don't know much about this little fellow. Porém, nós o encontramos. Não sabemos muito sobre este sujeitinho. We have no history where he come from. We know he, according to the scripture here, he's a herdsman. But God had raised him up. Ele, nós não temos nenhuma história de onde ele veio. Nós sabemos que ele, de acordo com a escritura aqui, ele era um pastor. Porém, Deus o levantou. I can imagine seeing on one hot day in Samaria there, one of the great tourist cities of the world at that day. Something on the order of, we'd say Miami or Hollywood, Los Angeles, some of them places like that, some great place for tourists. Eu posso imaginar vendo, num daqueles dias quentes lá em Samaria, uma das maiores cidades turísticas daqueles dias. É algo na ordem de, nós diríamos, Miami ou Hollywood, Los Angeles. Algum desses lugares assim, algum lugar notável para turistas? And we can just imagine seeing him. He'd never been in such a city. But he had the word of the Lord. He was coming to this great city where sin was heaped on every side. E nós podemos realmente imaginar vendo-o. Ele jamais tinha estado numa cidade assim. Contudo, ele tinha a palavra do Senhor. Ele estava vindo para esta importante cidade onde o pecado estava amontoado a cada lado. Os ministros tinham todos se afastado da palavra de Deus e eles não tinham tido um profeta por longos anos. Então, esse pequeno fellow, as he topped the hill just kind of north of Samaria. E assim este camaradinho, enquanto ele alcançava o cume da montanha, como que para o norte de Samaria, I could imagine seeing the hot sun shining down, his gray whiskers over his face, and his little eyes narrowed, and his little bald head shine as he looked down upon that city, and his eyes narrowed. Eu posso imaginar vendo o sol quente brilhando e suas costeletas grisalhas em seu rosto, e seus olhinhos apertados, e sua pequena careca brilhava, enquanto ele olhava para baixo sobre a cidade, e seus olhos amiudaram. He wasn't looking at what tourists usually see, to go to a city and see all of its enchantments of beauty. He looked and seen what a sight that that city had become, a city that once was a city of God, and had gotten such a morally decay as that. No wonder. Ele não estava olhando para o que os turistas normalmente veem. Vão a uma cidade, observam todos seus encantamentos e belezas. Ele olhava e via a que ponto aquela cidade tinha chegado. Uma cidade que certa vez fora a cidade de Deus e chegada a uma decadência moral como aquela. Não é de se admirar? This little unknown fellow was Amos the prophet. Este pequeno indivíduo desconhecido era Amós, o profeta. And now we don't know very much about him. We don't know where he come from. Prophets usually come on the scene unknown, leave the same way. E agora nós não sabemos muito sobre ele. Nós não sabemos de onde ele veio. Profetas normalmente surgem desconhecidos, partem da mesma maneira. Don't know where they come from, where they go, no about their backgrounds. God just raises them up. Nós não sabemos de onde ele vem, para onde vão, ou eles vêm para onde vão. Não sabemos a respeito de suas experiências. Deus os levanta. He wasn't much to look at, but he had thus saith the Lord. That's the main thing. Ele não tinha muita aparência, mas tinha o assim diz o Senhor. Esta é a coisa mais importante que eu acho. Of course, he came to Samaria to begin his campaign.
I'm sure he had no cooperation from nobody. Naturalmente, ele veio para Samaria para iniciar sua campanha. Eu estou certo que ele não tinha nenhuma cooperação de ninguém. He had no fellowship card from any denomination. He had no credentials to show what group he come from. Ele não tinha nenhum cartão de sócio de qualquer denominação. Ele não tinha nenhuma credencial para mostrar de qual grupo ele vinha. But he had one thing. He had the word of the Lord for that city. E mas, ele tinha uma coisa. Ele tinha a palavra do Senhor para aquela cidade. And I wonder if we could transport Amos today down to our time. I wonder if he'd be welcome in our city today. E eu gostaria de saber se pudéssemos transportar Amós para hoje, descer a nosso tempo. Eu queria saber se ele seria bem-vindo em nossa cidade hoje. I wonder if we would receive him or would we do just like they did. We find our cities in the same decay. Eu estou curioso por saber se nós o receberíamos ou faríamos exatamente como fizeram eles. Nós encontramos nossas cidades na mesma decadência. And we find that sin is just great among the people as it was then. And I wonder if this little unknown man, how is he going to start this campaign? Where is he going to begin at? E nós observamos que o pecado está tanto no meio do povo quanto ele estava então. E eu gostaria de saber se este simples homem desconhecido, como ele ia começar a campanha, como onde é que ele iria iniciar? What church is he going to, or who's going to cooperate with him? He had nothing to show where he come from. He had nothing at all, but thus saith the Lord for the city. A qual igreja ele iria? Ou quem iria cooperar com ele? Ele não tinha nada para mostrar de onde ele veio. Ele não tinha nada exceto assim, diz o Senhor, para a cidade. He found them so decayed and so morally corrupted. It was a great time the women in that city had become almost like they are in the United States. Ele os encontrou tão decaídos e moralmente corrompidos. Este foi um tempo importante. As mulheres na cidade tinham se tornado quase igual elas são nos Estados Unidos. They had become corrupt. Everything that God had expected out of them, they went right the other way. Elas tinham se tornado corruptas. Tudo que Deus tinha esperado delas, elas foram exatamente para o outro caminho. And we find that it was a great place where they had dancings on the street, the women immorally stripping their clothes and so forth, like striptease. E nós observamos que este era um lugar famoso onde eles tinham danças nas ruas, as mulheres despindo imoralmente suas roupas e assim por diante, como um striptease. Of course, that was a public amusement in them days. Now it's every day. Just let the weather get hot and you don't have to go to any shows. You're all on the street anywhere. Anyhow, shame on you women to do a thing like that. You ashamed yourself? Naturalmente, aquele era um divertimento público naqueles dias. Agora, isto é o dia todo. Simplesmente deixe que o tempo esquente e você não tem que ir a nenhum show. Eles estão todos nas ruas, em qualquer lugar, de alguma forma. Que vergonha sobre vocês, mulheres, fazerem uma coisa desta. Não se envergonham vocês de si mesmas? And then I said that to a woman here not long ago, and she said, why, she said, Brother Branham said, that's just like the rest of women. I said, but we are not supposed to act like the rest of the people. We are different. We are a different character. E então eu disse a uma mulher aqui há não muito, e ela disse, ora, ela disse, irmão Branham, disse, isto está justamente igual ao resto das mulheres. Eu disse, mas nós não estamos supostos a agir como o resto das pessoas. Nós somos diferentes. Nós somos de um caráter diferente. Reminds me of a woman said, well, Brother Branham, another said, I don't wear those shorts, and I wear slacks. Recordo-me de uma mulher disse, bem, irmão Branham. Uma outra que disse, eu não uso aqueles shorts. Disse, eu uso calças compridas. I said, that's worse. God said it's an abomination in his sight for a woman to put on a garment pertains to a man. That's exactly right. Eu disse, o que é pior? Oh, Deus disse, isto é uma abominação, em minha opinião, uma mulher usar uma vestimenta que pertence a um homem.
Isto está exatamente correto. One said, well, they don't make any other clothes. They still make sewing machines and have goods. There's no... Alguém disse, bem, eles não fazem outras roupas. Eles ainda fabricam máquinas de costura e têm tecidos. Excuse. It's just what's in the heart. That's what shows out. It identifies itself. Não há desculpas. Isto é exatamente o que está no coração. É o que se apresenta. Isto se identifica. And now we find in this city it becomes morally decayed. The preacher's afraid to say anything about it. E agora nós observamos nesta cidade, elas se tornam moralmente decaídas. Os pregadores estavam temerosos em dizerem qualquer coisa sobre isto. And, but they had a little old fellow coming up over the hill was coming to tell them, thus saith the Lord. Clean this thing up or you're going to go into captivity. E, porém, eles tiveram um sujeitinho subindo para a montanha, estava vindo para dizer-lhes, assim diz o Senhor, limpem esta coisa ou entrarão em cativeiro. And he lived to see the days of his prophecy fulfilled. He prophesied the days of Jeroboam the second, which was just an outcast anyhow. He favored the other nations. And... E ele viveu para ver os dias de sua profecia cumprida. Ele profetizou nos dias de Jeroboão II, o qual era apenas um exilado, de alguma maneira. Ele favorecia as outras nações. And little Amos prophesied and told him, he said, the very God that you claim to serve, he'll destroy you. And he did. E este simples Amós profetizou e contou-lhes, disse ele, o próprio Deus que vocês afirmam servir, ele vos destruirá. E ele destruiu. And if his voice would be here tonight in Birmingham, it would claim the same thing to the churches. E se sua voz estivesse aqui esta noite no Birmingham, ele afirmaria a mesma coisa às igrejas. The very God that you claim to serve will destroy you someday. O próprio Deus que vocês alegam servir lhes destruirá algum dia. I'm not speaking to this audience here. These tapes go around the world. Now, remember, that is true. Eu não estou falando a esta audiência aqui. Estas fitas vão ao redor do mundo. Agora lembrem-se, isto é verdade. Then he found out, when he came into the city, that all this stuff, I wonder how he must have felt to look and see that decay of the people of God to whom he was sent. Então nós concluímos, quando ele entrou na cidade, que ele... Toda esta coisa, eu queria saber como ele deve ter sentido ao olhar e ver aquela decadência do povo de Deus para quem ele fora enviado. I wonder if we would receive him now, if he'd come in, would we cooperate with him? Eu quero saber se nós o receberíamos agora, se ele entrasse, nós cooperaríamos com ele? Would we give him our best? Would we give him our attention? Would we repent if he told us that we should go back to the word of the Lord and do the way the Lord said? Daríamos a ele o melhor de nós? Daríamos a ele nossa atenção? Arrependeríamos se ele dissesse que deveríamos voltar à palavra do Senhor e fazermos da maneira que o Senhor disse para fazermos? I wonder what our sisters would do about their bobbed hair. Would they let their hair grow out again if Amos came? He'd preach it. And I'm telling you that because that's the word of the Lord. Eu gostaria de saber o que nossas irmãs fariam a respeito de seus cabelos curtos. Deixariam elas seus cabelos crescerem normalmente se Amós viesse? Ele pregaria isto. E eu estou lhes dizendo isto porque isto é a palavra do Senhor. I wonder if our boards have put out deacons as married 3 or 4 times and so forth like that and trying to be deacons. I wonder if all these things, I wonder what he would do to a man that would let his wife wear shorts and get out in the street out there and mow the yard out in the yard when man is passing by. I wonder what he'd say to a man like that. Eu quero saber se nossos conselhos que despedem diáconos são casados 3 ou 4 vezes. E assim por diante, desta maneira, e tentando serem diáconos, eu quero saber se todas estas coisas, eu quero saber o que ele faria o homem que permite que sua esposa use shorts e saia na rua lá fora e poda o jardim, fora no jardim, quando por lá passam homens. Eu quero saber o que ele diria a um homem desse. He'd certainly blast it with all that was in him, for he had thus saith the Lord, and he couldn't do nothing else but that. Ele certamente explodiria isto com tudo aquilo que estivesse nele,
pois ele tinha, assim diz o Senhor, ele nada mais faria exceto isto. He found them in that day with a bad case of a disease. Spiritual anemia. And that's just exactly what we got today. Ele os encontrou naquele dia com um caso ruim de enfermidade, amnésia espiritual. E isto é exatamente o que temos hoje. Now, how did he know what was going to happen? How would Amos know? First, he was a prophet. Agora, como é que ele sabia o que ia acontecer? Como saberia Amós? Primeiro, ele era um profeta. And the next thing, he knew by the disease what the diagnosis was, and he knew what. E a coisa seguinte, ele sabia pela enfermidade qual era o diagnóstico, e ele sabia quais seriam os resultados. What the results was. If a doctor looks up on a malignancy and sees that that malignancy done took a hold, he knows there's nothing but death left. That's all. Unless God does something about it. Se um médico olha numa malignidade e vê que aquela malignidade tomou conta, ele sabe que não há nada que resta a não ser a morte. É tudo, a menos que Deus faça algo sobre aquilo. Well, when you look at a city, and you look at a people, you look at a church, and look at a people that's so far away from God, there isn't nothing but to diagnose, but sin, the wages of sin is death. It's bem, dying. Quando Deus olha uma cidade e olha um povo, olha, você olha numa igreja e olha num povo que está afastado de Deus, não há nada exceto diagnosticar pecado. E o salário do pecado é a morte. Está morrendo. Diagnosis proves what it is. You see, when people get away from God and won't listen to the Word, have no more desire for the Word, then there's one diagnosis to it. The soul that sinneth, that soul shall die. Os diagnósticos provam o que é isto. Vocês veem, quando o povo se afasta de Deus e não ouve a palavra, não tem mais desejo pela palavra, então tem um diagnóstico para isto. A alma que pecar, esta morrerá. Unbelief shall separate you from God. That's exactly right. A incredulidade te separa de Deus. Isto é exatamente correto. He knew what the disease, what the results was when he seen the disease of sin in the city. Como ele sabia qual era a doença, quais os resultados, quando ele via a enfermidade do pecado na cidade? Now, this amnesia, we told it is a cause you to be to a place where you cannot identify yourself. Agora, esta amnésia, nos disseram que isto é uma faz com que você fique numa situação em que você não pode identificar a si mesmo. Now, it's an unusual thing. It don't happen too often, but the causes is from shock. Agora, isto é uma coisa anormal. Isto não acontece muito frequentemente, porém as coisas ou as causas são de choque. It's somebody that don't even know who they are. They find it from war sometimes. Soldiers get it. Sometimes people get it. Another thing causes it is weary. Weary will cause it. Weary has no. Isto é para alguém que nem mesmo sabe que eles são. Você encontra isto nas guerras. Às vezes soldados têm isto. Às vezes pessoas têm isto. Outra coisa que causa isto é preocupação. Preocupação causará isto. No virtue to it at all. It's skip weary in it, except faith. Someone said, well, now, what if you're going to be shot in the morning? Wouldn't you worry? I said, no, don't think so. Why? I said, worry couldn't do nothing but make me worse. Preocupação não tem nenhuma virtude em si, de forma alguma. Sim, apenas deixe de se preocupar e aceite a fé. Alguém disse, bem, agora, como se você estivesse para ser morto pela manhã, você não se preocuparia? Eu disse, não, não penso assim. Por quê? Eu disse, a preocupação não poderia fazer nada senão me tornar pior. Well, what good's going to do to have faith? I said, it might deliver me. Yes, sir. See? Bem, que bem fará ter fé? Eu disse, ela pode me libertar, e isto é certo, vem. So, weary has no virtue to it at all, but faith has all virtue. Believe. Assim, a preocupação não tem nenhuma virtude em si, de forma alguma. Mas a fé tem toda a virtude. Creia! Now, weary sometimes causes. Agora, a preocupação às vezes causa isto. And another thing that causes among the people is getting between two opinions.
E uma outra coisa que causa isso entre o povo é ficar entre duas opiniões. That'll cause amnesia. And it gets you to a place where you actually what you've done, you've lost your reasons, you've lost your mind. Isto causará amnésia. E ela te leva a um ponto onde você o que você tem feito, você perdeu sua razão, você perdeu sua memória. You don't know who you are. You can't identify yourself. You can walk around, eat and everything, but you can't identify yourself. Você não pode fazer, você não sabe quem você é. Você não pode identificar-se. Você pode andar por aí, comer e tudo, porém você mesmo assim não pode se identificar. You've got your scholarly education, you can same education you had, but you don't know where it come from, you don't know who you are, where you belong. That's amnesia, so we're told. Você obteve a sua formação escolar, você pode a mesma educação que você teve, porém você não sabe de onde ela veio. Você não sabe quem é você, a que você pertence. Isto é amnésia, assim nos é dito. We are identified with our families in this human life by marriage. Nós somos identificados com nossas famílias nesta vida humana pelo casamento. And with our wives we marry and our families identified by the union of our marriage. E com nossas esposas nós casamos e nossa família é identificada pela união de nosso casamento. And then what to think, what if this horrible thing would happen to you and you wouldn't be able to remember who you married? E então o que pensar se essa coisa horrível acontece com você e você não fosse capaz de lembrar com quem você se casou? Who's your wife? Which is your children? Who is your father and mother? Who is your neighbor? Quem é sua esposa? Quais são seus filhos? Quem é seu pai e sua mãe? Quem é seu vizinho? That would be a horrible thing. Aquilo seria uma coisa horrível. Then we are identified again, can identify ourselves in the human race by having intelligence and being different from the animal life. Então nós somos identificados outra vez. Podemos nos identificar na raça humana tendo inteligência e sendo diferentes da vida animal. The animal cannot think. He just goes with sounds. He has no soul. But we're animal life. O animal não pode pensar. Ele apenas vai pelos sons. Ele não tem alma. Mas nós somos vida animal. What makes us different? We're a mammal. But what? That mammal is warm-blooded animal. And we are in the feature of animal. But what makes us different? We are identified by having a soul, a conscience that tells us what's right and wrong. O que nos torna diferentes? Nós somos mamíferos, mas como aquele mamífero é um animal de sangue quente e nós estamos no aspecto de animal. Porém, o que nos torna diferentes? Nós somos identificados em tendo uma alma, uma consciência que nos diz o que está certo e errado. Now, there is a place when you get this amnesia, you might get like Nebuchadnezzar was, who exalted himself one time, and God let him think he was an animal. Agora existe um lugar onde você pega esta amnésia. Você pode ficar como Nabucodonosor. Ele foi um que exaltou a si mesmo certa vez, e Deus permitiu que ele pensasse que ele era um animal. And he lived out in the wilderness and eat grass like an ox, and his hairs grow down his body like eagle feathers, and he became the heart of a beast in him. E ele viveu fora no deserto e comia capim tal como um boi, e seus cabelos cresceram pelo seu corpo como penas de águia. E o coração se tornou como de uma besta nele. See, that was amnesia, because he had forgotten that he was a king. Vem, aquilo era amnésia, pois ele tinha esquecido que ele era um rei. He had forgotten that he was a human being, and he thought he was an animal, so he acted like an animal. Amen. Because he forgot he was a human being. Ele tinha esquecido que ele era um ser humano. E ele pensava que ele era um animal, então ele agia como um animal, porque ele se esquecera que ele era um ser humano. That's so easy today, and we forget sometimes
what the Christian church is. Isto é tão comum hoje, e nós esquecemos algumas vezes o que a igreja cristã é. We act like the world. That shows that we got spiritual amnesia, because you don't act like the Christian. You act like the world. You receive the heart of the world. And it causes this. Nós agimos igual ao mundo. Isto mostra que nós temos amnésia espiritual, porque você não age como um cristão. Você age igual ao mundo. Você recebe o coração do mundo e ele causa isto. Here we find that Israel had got exposed to the world and it fell into this rut. Aqui nós observamos que Israel tinha exposto. Estava exposto ao mundo e tinha caído no sulco. And this prophet was sent to dig him out of it if he could and to tell him. E este profeta foi enviado para desenterrá-los aqui, se ele pudesse, e para dizer-lhes. God by his grace chose Israel from all the rest of the families on the earth. Deus por sua graça escolheu Israel de todo o resto das famílias da terra. Grace had did that. He had given them the choice land. He gave them houses that they never had to build. God did that, chose them. A graça tinha feito aquilo. Ele lhes havia dado as terras escolhidas. Ele lhes deu casas que eles jamais tinham construído. Deus fez aquilo, os escolheu. He gave them farms that they never bought. He gave them food that they never planted. Ele lhes deu fazendas que eles jamais tinham comprado. Ele lhes deu alimento que eles nunca plantaram. He gave them wells that they never dug. He gave them victories that they never won. Ele lhes deu poços que eles nunca furaram. Ele lhes deu vitórias que eles nunca mereceram. He gave them grace that they never merited. Ele lhes deu graça que eles nunca mereceram. God did that by his grace for this people. Amen. Israel, his chosen, his beloved. Deus fez aquilo pela sua graça para este povo, Israel, sua escolha, seus amados. And he said in the Bible, he found her in the field as a little girl sitting in her own blood, and he washed her and cleaned her up. And what he done, but after God showed all these mercies to her, and she got rich, she got amnesia, and she forgot all about where these things come from. E ele disse na Bíblia, ele a encontrou no campo como uma garotinha sentada em seu próprio sangue, e ele a lavou e a limpou. E o que ele fez? Porém, após Deus ter mostrado todas estas misericórdias para com ela, e ela ficou rica, ela teve amnésia e se esqueceu de tudo, de onde aquelas coisas vieram. I think that's a picture of USA 1964. Eu acho que esta é uma imagem dos Estados Unidos da América em 1964. It's suffering with the same disease. We're great, powerful churches. Está padecendo com a mesma enfermidade. Nós somos igrejas importantes e poderosas. We're great, powerful people. We're millions in number. And we forget where these things come from. Nós somos um importante povo poderoso. Nós somos milhões em número. E nós temos nos esquecido de onde estas coisas vieram. They had a bad case of it. After God had been good to them and brought them up from all the heathen lands and made them a separated people, separated them to himself. Eles tiveram circunstâncias ruins disto, após Deus ter sido bom para com eles e tê-los trazido de todas aquelas terras gentias e fazer deles um povo separado, os separou para si mesmo. He said he took a vine out of another country and planted it over in another country, and how he fixed it around to make it grow fruit and be fruitful, but the vine forgot where its blessings come from. Ele disse, ele levou uma vinha de outro país e a plantou em um outro, e como ele a fixou para fazê-la crescer e frutificar, porém a vinha se esquecera de onde suas bênçãos vieram. So has
God's people in these last days has forgotten what the testimony of being a Christian means. Assim tem o povo de Deus nestes últimos dias tem se esquecido o que significa o testemunho de ser cristão. Amen. It's again this amnesia has become upon the people. They can't identify themselves. Ela tem novamente esta amnésia tem se voltado por sobre o povo. Ela não pode ou ele não pode se identificar a si mesmo. They forgot all about it. They forgot his holiness. Eles esqueceram tudo sobre isto. Eles tinham esquecido sua santidade. They had forgot his law. The women were living like the rest of the women. Eles tinham esquecido sua lei. As mulheres estavam vivendo como o restante das mulheres. God's church and his people has always been a separated people, a called out people, a peculiar people, a holy nation, a royal priesthood. A igreja de Deus e seu povo tem sempre sido um povo separado, um povo chamado, um povo peculiar, uma nação santa, um sacerdócio real. Offering spiritual sacrifices to God, the fruits of their lips, giving praise to his name. Ofertas de sacrifícios espirituais para Deus, os frutos de seus lábios dando louvores ao seu nome. God called his church and separated from the world for that very purpose. Deus chamou sua igreja e a separou do mundo para aquele propósito. And he gave it a law, and it must be holy. He said, I am holy, and you must be holy. And without holiness, no man shall see the Lord. God said that himself. E ele lhes deu uma lei, e ele devia ser santo. Ele disse, eu sou santo, e vocês devem ser santos, e sem santidade ninguém verá o Senhor. Deus disse assim, ele mesmo. And he called this people to be this type of people, but they had forgotten about it. E ele tinha chamado este povo para ser esse tipo de povo, mas eles tinham se esquecido isto. They had forgotten his laws. And they'd forgotten their morals. Eles tinham esquecido suas leis e eles tinham esquecido sua moral. The women out in the street, Israelite women out there, each one expecting to be conceived by the Holy Spirit to bring forth the Messiah, and then acting like that, their character was terrible. As mulheres na rua, mulheres israelitas lá fora, cada uma esperando a conceber do Espírito Santo para gerar o Messias. Então, agindo daquela maneira, o caráter delas era terrível. Eu quero parar aqui um minuto para dizer que é a mesma coisa entre o nosso povo hoje, que a si mesmos chamam cristãos. Their character, if you would only realize. O caráter deles, se vocês pudessem somente imaginar.